Glória a Deus, amados e queridos irmãos, estamos aqui no Alto do Monte para a nossa primeira campanha da multiplicação, 5 pães e 2 peixinhos. Estamos aqui com o nosso obreiro Diego, a sua esposa Laís, o seu filhinho Jean, ok, pessoal? Então nós estamos aqui para orar pela sua vida. Hoje, né, paisagem bonita, hoje é sexta-feira. Então nós vamos começar forte essa poderosa campanha aí e você vai receber o seu milagre. Amém. Cumprimentar a todos na paz de Jesus Cristo. E que Deus venha estar abençoando fortemente essas pessoas que vão assistir esse vídeo. Que Deus venha trabalhar na vida de cada um. E que venha prosperar aquele que está em falta, que vai ter muito, que vai multiplicar. Como é a nossa campanha aí, a multiplicação. E que Deus vai multiplicar na sua vida. Amém? Eu vou estar compartilhando a palavra do Senhor Jesus Cristo. Amém? Glória a Deus. São, no, são em João 6 até o 14. Glória a Depois Deus. disso, Jesus partiu para a banda além do mar da Galileia, que os Tiberiates é uma grande multidão a seguiu, porque havia sinais que fazia-nos enfermos. E Jesus subiu aos montes, assentou-se ali com os seus discípulos, e a festa dos Judeus, a Páscoa estava próxima. Então Jesus, levantando os olhos e vendo uma grande multidão, vinha a ele e disse: Felipe, onde comparecemos pão para que teste comerem? Mas fazia isto para que experimentar, porque ele também sabia que havia de fazer. Felipe respondeu-lhe: 200 de dinheiros de pão e não lhe bastaram, para que cada um deles tome um pouco. E um dos seus discípulos, André, irmão de Simão, e Pedro disse-lhe: Então está aqui em um rapaz que tem 5 pães e 2 peixinhos, mas não, mais que isto entre tantos. E disse Jesus: Fazei-se assentar os homens, e fazia-se muitas ervas naquele lugar. Assentaram-se, pois, os homens, número quase de 5.000. E Jesus tomou os pães, e, havendo dado graças, repartiu pelos discípulos, e os discípulos pelos que estavam assentados. Igualmente, também dos